Sou Cacá Moraes, maquiador e expert da beleza da web. Tenho mais de 20 anos de experiência com fotos de beleza e capas com celebridades. Vocês acham que eu entendo de selfie? Selfie, geralmente, você não tem tempo de se montar inteira. Você está na balada, está no parque e com suas amigas. Então, anota aí. O truque de make que faz a diferença é uma boa blanchada que levanta e angula o rosto. Olheiras, bolsas, levanta um pouquinho o queixo que elas desaparecem. Está sem make nenhuma? Usa um batom forte. Se quer sensualizar, então use um gloss mais claro só no meio da boca. Se for de dia, vá para perto de uma janela com uma luz difusa. E se for ao ar livre, encontre uma sombra que, olha, embeleza qualquer mulher. Já a luz fria, branca, de escritório, de shopping, de balada, vai pedir um filtro. Faça vários cliques, assim você vai ter muitas opções e com certeza vai achar uma bem linda. Esses foram os meus segredos de uma selfie perfeita. Curtiu?